Só sei que eu sei que nada sei. Só sei das trevas onde andei. Somente em ti, Senhor, agora eu sei. Olá, meus amigos. Bem-vindos ao estudo do livro Sexo e Obsessão. Vamos juntos conhecer a triste realidade causada pelos desatinos humanos no que se refere ao sagrado instituto do sexo. Aroma me guiar em cada encarnação, perdão, renovação no coração. O reencontro, primeira parte. Neste instante, acercou-se de Madre Clara um dos vigilantes da instituição, trazendo valiosa informação. A veneranda entidade comunicou ao irmão Anacleto que os convidados acercavam-se do local. Escutamos sons de fanfarras estridentes e vozerio agitado, misturado ao tropel singular. Atendendo ao convite mental do mentor, acompanhamo-lo à porta de entrada e fui tomado por peculiar surpresa ante o espetáculo que defrontei. Estranho cortejo, imitando o bizarro desfile de carnaval, acompanhava o Marquês de Sade, postado em um carro alegórico de confecção igualmente vulgar, puxado por animais que faziam recordar figuras mitológicas do panteão greco-romano. Tochas inflamadas de tonalidade amarelo-avermelhada iluminavam a madrugada escura, enquanto fumo de odor desagradável empestava o ar. Os cortesãos do antigo nobre retorciam-se em dança asquerosa, enquanto os espíritos frívolos, que faziam parte da comitiva, aplaudiam-no estentoricamente. Outros, que se compraziam na vadiagem e que foram atraídos pela exótica exibição, formavam verdadeira multidão de pândegos que gargalhavam e desfrutavam da vulgaridade como se houvessem encontrado novo espetáculo para o prazer doentio. Parecendo antigo pachá, que se fazia acompanhar de escravos que ostentavam imensos leques de plumas imundas, auxiliando-o, desceu do carro horroroso, assumindo a postura de personalidade de alto coturno, ao mesmo tempo ridícula, e encaminhou-se à porta de acesso, onde foi recebido pelo abnegado instrutor. Os vigilantes da instituição abriram alas para que passassem o convidado e parte da sua comitiva, adentrando-se no salão de conferências, onde foram acomodados pelo menos aqueles que pareciam ser os mais representativos do grupo. Percebi que a psicosfera dantes reinante, suave e carregada de vibrações de dulçurosa paz, foi se alterando sensivelmente ante o exudar das energias pestíferas de que se faziam portadores os recém-chegados, tornando-se mais pesada. Simultaneamente, não acostumados a este clima psíquico renovador, alguns deles demonstravam mal-estar, dificuldade respiratória e inquietação decorrente dos fluidos absorvidos que lhes funcionavam como recurso terapêutico desintoxicante dos vapores venenosos a que se adaptaram. Tornou-se visível o desagrado que se estampava naquelas faces congestionadas e assinaladas pelo desespero mal disfarçado da imensa angústia que os vitimava. O Marquês de Sade foi recebido com gentileza e humanidade, mas sem qualquer distinção de que se acreditava merecedor, sendo tratado com respeito fraternal. Enquanto parte da massa era acomodada na sala de expressiva proporção, o Marquês e mais alguns poucos sequazes foram conduzidos ao setor de atividades mediúnicas, reservado para labores especiais em nossa esfera de ação.
À medida que se adentrava pela intimidade do recinto, foram desaparecendo-lhe a arrogância e a autossuficiência, estampando-se no rosto, agora contraído, o enfado, o desagrado, um quase arrependimento de haver aceitado o desafio. Sem apresentações desnecessárias, o convidado sentou-se em lugar que lhe foi indicado e os seus seguidores permaneceram a regular distância, não escondendo a curiosidade que bailava nas suas faces. O irmão Anacleto, sem mais delongas, explicou ao visitante que ali se encontrava alguém que se lhe vinculava desde há muito tempo e que necessitava de apoio para libertar-se da desdita em que mergulhara fazia mais de 2 séculos. Tratava-se da rapariga Rosa Keller, que ele conhecera em plena juventude. De imediato, a paciente foi trazida e colocada sobre uma cama que se encontrava no centro do semicírculo. Ressonando, estertorava com seguidas convulsões que a desnaturavam, apresentando um aspecto deplorável. O marquês contemplou-a, algo surpreso, e desabafou. Essa infeliz foi responsável por muitos dissabores que me acometeram após haver me relacionado com ela. Por sua causa, fui levado ao cárcere e nunca a perdoei. Com ela começou o meu período de humilhações, que soube superar, mantendo-me inatingido pelos meus inimigos e perseguidores. Sem dúvida, respondeu o mentor. Com a pobre Rosa, o senhor Marquês exteriorizou os tormentos que o afligiam e o celebrizaram nos seus espetáculos de perturbação sexual. Mas não foi a pobre vítima quem se fez responsável pelas consequências da crueldade praticada para com ela quando abusou da sua inocência e a levou a um estado de quase morte, tais as escabrosidades e vilezas praticadas. Foi o estado lamentável em que o senhor Marquês a deixou que despertou o interesse da polícia para punir este comportamento hediondo, o que redundou no seu primeiro encarceramento. Ele quis protestar, porém sentiu-se inibido pela primeira vez. O clima psíquico reinante no ambiente diminuía-lhe a capacidade de comunicação, especialmente a que se encontrava acostumado na furna em que reinava. A partir daquele momento, prosseguiu o mentor, desprezada e perseguida por todos quantos lhe conheciam a desdita, Rosa Keller passou de mão em mão, cada uma caracterizada por maior hediondez, até que tombou desvairada na mais áspera degradação humana em um hospício, sendo seviciada por outros doentes que lhe compartiam a desventura. E desde quando desencarnou, vem sendo arrastada por espíritos cruéis para sítios de horror, onde tem permanecido, evocando aquele que a infelicitou e desejando vingar-se. Passaram-se 2 séculos de dor e de sombra, de falta de esperança e de alegria, até que, mais recentemente, luziu-lhe bendita oportunidade que agora está sendo convertida em recuperação. Para que haja, no entanto, o reequilíbrio, faz-se necessário percorrer um longo caminho que ora se inicia. Manoel Filomeno de Miranda. Obrigado a você que se permitiu saber um pouquinho mais sobre tão relevante assunto. E se Deus nos permitir, traremos a cada semana cerca de 10 minutos de reflexão sobre esse extraordinário livro, Sexo,
e obsessão. Só sei que eu sei que nada sei. Só sei das trevas onde andei. Somente em ti, Senhor, agora eu sei quem sou. Somente em ti, Senhor, eu sei por onde vou. Desde o princípio eu sei que tu és mentor, tutor, modelo e guia, farol a me guiar em cada encarnação. Perdão, renovação no coração dos meus dias. Recito o Salmo 23, me fortaleço em ti. O livro dos Espíritos é sol dentro de mim. Emmanuel, Deus conosco, o livro aberto a me abrir. Enfim, olhos de ver, ouvidos de ouvir. Na adversidade eu já não murmuro mais. Enfrento as duras provas, vou forjando a minha paz. E pra não mais ceder ao homem velho carnal, conceda-me refúgio em ti, Senhor, das tentações do mal. Contigo fardo é leve, em ti suave é o jugo. Porém sem ti, Senhor, todo Pai Nosso é breve. Porém sem ti, Senhor, o breu em mim se atreve. Em ti caio e levanto, em ti é luz meu pranto. Porém sem ti, Senhor, todo mal é pra sempre. Porém sem ti, Senhor, o que será da gente? Recito o Salmo 23, me fortaleço em ti. O livro dos Espíritos é sol dentro de mim. Emmanuel, Deus conosco, o livro aberto a me abrir. Enfim, olhos de ver, ouvidos de ouvir. Na adversidade eu já não murmuro mais. Enfrento as duras provas, vou forjando a minha paz. E pra não mais ceder ao homem velho carnal, conceda-me refúgio em ti, Senhor, das tentações do mal. Foi preciso entendimento. Mesas girando e bom senso. Recito o Salmo 23, me fortaleço em ti. O livro dos Espíritos é sol dentro de mim. Emmanuel, Deus conosco, o livro aberto a me abrir. Enfim, olhos de ver, ouvidos de ouvir. Na adversidade eu já não murmuro mais. Enfrento as duras provas, vou forjando a minha paz. E pra não mais ceder ao homem velho carnal, conceda-me refúgio em ti, Senhor, das tentações do mal. Oh, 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 oh. Das tentações do mal. Oh, oh, oh. Conceda-me refúgio em ti, Senhor, das tentações do mal.